Pessoal, tudo bem? Eu sou Edinaldo Silva. Então, pessoal, vou mostrar algo aqui para vocês. Estão chegando agora ou que já estão aqui? Como você vai fazer para ganhar games? Vamos lá. Eu estou aqui na seção 5. Tá vendo essa oferta diária? Eu já baixei, mas vou mostrar algo aqui para vocês. Você clica aqui na 5. Esse game está aqui, ó, do cassino. Vou clicar aqui. Você vai ler as instruções, né? Antes de baixar. Para você entender como funciona, você tem período, tá? Dias para você completar esse jogo. Você tem 21 dias, né? Para você completar esse jogo e ganhar essas 110 moedas, que é 1 dólar e 10 cent. Então, vou fechar aqui. Fechando, vou abrir ele aqui, ó. Ele tá aqui, ó. Carregando. Abrindo o jogo. Eu tenho moedas aqui, ó. Vou recolher. Eu tenho esse valor aqui, moeda. Aqui em cima. Tá vendo? Então vou abrir o jogo. Vou abrir ele para jogar. Deixa eu ver se eu tenho moeda aqui. Não tem. Vou mostrar aqui a coisa para você. Quando que vai iniciar, você pode ter a opção de entrar pelo Facebook. Então, o que que você vai fazer? Quando essas moedas, essas fichas, quer dizer, está aqui em cima acabarem, vou mostrar aqui para você. Puxa aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Acabarem. O que que você vai fazer? Tá vendo essa catraca? Você entrou com o Facebook, clica aqui na catraca, vai aqui no Facebook, procura esse jogo no Facebook para você ganhar mais fichas. Mostrando aqui para vocês. Procurando o jogo. Deixa eu carregar a página. Aqui, ó. O link tá vindo aqui, ó. Você pode clicar nesse link. Vou clicar no link. Entrando no jogo. Saindo. Observe aqui, ó. Eu ganhei mais ficha. Tá vendo? Coletar agora, ó. Entenderam? Repetindo, você que é novo ou que ainda não fez o jogo, qualquer jogo do cassino, você vai lá na Five ou no Adgate, baixa, lê as instruções, aí você vai abrir no seu celular, aí você vai conectar com o teu Facebook, aí quando você estiver jogando, acabou as moedas, você vem nessa catraca aqui, ó, vai aqui no Facebook, ó, tá vendo? Facebook. Aí você vai lá coletar moedas. Entendeu, pessoal? Fecha aqui. Compreenderam? Aí você pode jogar aqui no Spin, ó. Ok, amigos. Grande abraço do amigo Edinaldo Silva. Foi, foi.